Fala galera da Máximo Cup, tudo beleza? Pessoal, com essa falada, estamos aí no Diablo 3 aqui no multiplayer, no modo co-op. Tô jogando aqui com uma galera no modo online, um pessoal bem forte. Estou aqui com o meu arcanista, né, que eu mostrei a fenda solo 60. Mas eu dei uma leve melhorada, né, nos meus equipamentos e também na minha força, né. Inclusive no meu nível, como vocês estão vendo, já tô level 604 de Paragorn. Aqui tá as estatísticas, né, do meu personagem atual, né? E teve gente falando pra mostrar os itens, né, que eu uso, né? Então, tá aí, ó. Uso uma ombreira ancestral do set. Esse set aí, como é que se diz? Putz, eu me esqueci o nome desse set aí, cara. Mas é um dos sets mais recentes aí do Arcanista, que os arcanistas da quinta temporada estão usando, né? Inclusive tem aqui um conjunto do Rosa dos Ventos, junto com o Juramento de Viajante, que é o amuleto aqui, e o anel, são muito bons. Os dois são ancestrais, né? Ancestrais significa que o item é um item foda, tá ligado? No caso, o item ancestral é o item top, né? Digamos assim. Dropei essa arma ancestral aqui também hoje. Tô bem satisfeito com ela. Me deu uma melhoria grande de dano. Tem também uma bota ancestral. E esse orbe aqui que é mais ou menos, né? Tem que trocar ele mais em breve, assim que dropar, né? Conversão dos elementos aqui no segundo anel, que me dá aquela passiva ali que aumenta 193% do dano único em elemento. O cinto Delcere. Ah, o 7 é Delcere, galera. Acabei de ver aí. Tem a calça aqui, né? Que é uma calça normal do conjunto, do 7. Peitoral de conjunto. E a braçadeira, né? Defensores Nephalem Ancestrais Ancestral. E vamos fazer uma fenda 7-2 então pra vocês. Agora sim vocês vão ver que é pancadaria extrema, cara. Se vocês acharam uma loucura no vídeo anterior, o nível 60 solo, vocês vão ver agora em grupo no level 7-2, cara. Então tá, tem Arcanista, o Monge e um Cruzado. O Cruzado tá muito apelão nessa temporada. O Cruzado é aquele que saiu na frente ali com um cavalo. Ele é o bicho que mais está batendo e resistindo na temporada. É o bicho mais forte, né, que conseguiu ir mais além nessas fendas maiores. Eu expliquei já mais ou menos como é que funciona, né, as fendas maiores nos vídeos anteriores. E aí vocês estão vendo a putaria que é, cara. Olha a quantidade de mob e de efeito que tem na tela quando você joga em grupo. E você tem que ficar atento, né? Atento na sua vida, no seu personagem, aonde que você está batendo. Em tudo, né, cara? Pra tu poder ser o máximo possível de útil aqui na parte, né? Senão a gente não completa esse tempo aqui do lado, que é dessa fenda maior 72. Então tá, a gente tá indo até tranquilo aqui, né? Tá uma loucura, tá uma bateção aqui, olha só que loucura. É barril caindo do céu, é gelo caindo do céu, é fogo no chão, é bolha no chão, é brilho, é pan... Porra, é muito efeito, velho. E eu curto Diablo 3, galera, por causa disso aí, velho. É uma pancadaria louca, velho, extrema. Muito frenético. Eu acho massa esse tipo de jogo, velho. Então tá. Cruzado já vazou ali com o cavalo, já achou um elite aqui amarelinho, que tem uma vida do demônio que eu nem consigo ver de tanto efeito que tá aqui na tela. Eu só sei que ele está aqui no meio e eu estou tentando bater nele nesse exato momento junto com os outros camaradas. Quase que eu morri ali com a explosão do bicho, do lacaio que morreu, que vem junto com ele. Tive que fugir aqui da explosão pra voltar a bater nele, pra não perder vida, né? Pra gente seguir em frente aqui tranquilamente. Ó, minha vida descendo lá embaixo. Conseguimos matar ele. Esse Lotus é o Cruzado aí. O cara já é level 800 e pouco já de excelência, meu. Só nessa temporada, meu. Então o bicho realmente joga. Ele já tá lá na frente já. Ele quer, tipo, agrar os bichos. Pra gente matar o máximo possível de mob junto, pra gente poder avançar mais rápido aqui nessa fenda. Porque aqui não dá pra dar moleza, não.
Então essa parte até que tá legal. O monge aqui, ele não tá jogando pra dar dano, ele tá jogando pra dar um suporte. Ele tá... O monge aqui, ele tá puxando esses bichos aí, como vocês estão vendo, pra perto dele, ó. Ele junta os bichos pra gente poder bater neles. O bárbaro tá dando um buff de resistência e dando esses golpes de gelo aí pra tentar congelar os bichos, deixar eles mais lentos. Eu tô tancando e dando os meus ataques fortes com o arcanista. E o cruzado, ele tá tancando e tocando esses barril doido aí que sai do céu e que vocês estão vendo, que é o que dá dano também nos bichos. Então, a parte tá se baseando nessa forma que eu disse. Quem tá dando dano realmente é eu e o cruzado, principalmente o cruzado, porque esse cruzado aí tá bem top. Aí consegui matar o bicho aí. Vamos seguir em frente. Nós temos que achar mobs. Ó, esses gelos aí do céu. É o bárbaro que tá tocando, ó. Que é uma skill até legal pra situação que a gente tá, que deixa os bichos mais lentos, né? E o monge meio que junta eles. O bárbaro toca esse gelo, fica uma maravilha pra dar hit aqui neles. É só ficar no meio, apertar as skills, prestar atenção na vida, na mana aqui, né? No poder arcano. E já era, meu irmão. E é freneticidade com corrida ao tempo, né, meu? Olha só, a gente tá muito tranquilo aqui com o tempo. Nessa fenda 7-2 aqui. E vocês viram que eu escolhi fenda energizada, né? Assim que começou. A fenda energizada vai dar pra mim upar minha gema. As minhas gemas, né? Com mais uma opção de aprimoramento. E isso vai me deixar cada vez mais forte, né? Conforme eu for upando mais. E eu tive que explicar meio rápido ali os itens no começo, porque como é uma partida pública, eu não conheço esses caras. Não dá pra ficar rateando, né? Senão os caras acabam ficando irritados contigo e acabam te quicando da partida. Vocês não devem estar entendendo porra nenhuma, né, que tá acontecendo, né? Mas é isso aí, cara. Diablo, nos níveis mais difíceis, é desse jeito que vocês estão vendo aí, velho. Pelo menos no PC, né? Eu não sei como é que funciona no videogame. Aí, maravilha, matamos. Vamos seguir em frente, a gente tá bem tranquilo aqui. Falta 8 minutos e 30 segundos. Vamos matar esses mobs aqui. Que daí a gente já vai pegar um tempo bom. Mais pra frente a gente pega um Elite ou um Champion. E já já a gente enfrenta o Guardião da Fenda, que é o boss final aí da fenda, né? Aqui tem um condutor. O cruzado ativou e já surgiu um Elite. Já matamos aqui alguns capangas. Eu tive que dar um teleporte pra fora por causa das explosões. E esse pilar aí que a gente ativou, como vocês estão vendo, a gente tá soltando raios, né, nos bichos. Cada pilar dá uma vantagem diferente pros personagens aqui durante as fendas e as caçadas. E eu vou aproveitar bem até. Conseguimos matar aquele Elite rapidamente, agora estamos aqui nesse Champion. Conseguimos tirar uma vida considerável dele. Já com aquele raiozinho, né? Só que já acabou o buffzinho do raio. Agora é só nos ataques normais mesmo.
Aí, matei o bicho. E essa hora que eu tô jogando, galera, aqui em cima vocês estão vendo, às 6h29, é as melhores horas pra jogar Diablo, cara. Pra quem joga em level alto, né? Que tu acha os camarada aí viciado, né, meu? Aí dá pra fazer umas partes bem loucas aqui no jogo. E tu pode aproveitar, né? Aproveitar a força dos caras pra poder upar teu personagem, né? Deixar mais forte. Que o RPG, qualquer RPG funciona assim, né? Tem que deixar teu personagem mais forte. Então tá, chegamos aqui no Grimoque, o mutilador de heróis, olha só. Esse é do mal, hein, meu? É um elite. Ele possui esse escão decaído, que são os capanga dele, os lacaios. Mas já estão quase morrendo. Vou ativar aqui meu escudo. Agora só restou ele, é só matar. Matando ele, eu acho que a gente mata mais um mobzinho, a gente já pega o guardião da fenda. Pancadaria extrema, mano. Pancadaria extrema. Aê. Nem precisou, galera. Só matamos ele e já apareceu aqui o guardião da fenda, que é o Frígidos. Esse bicho é chato, velho. Se eu não me engano, ele fica congelando. Uma filha da puta já usou o congelamento aí, ó. E quando ele tiver com a vida baixa, ele vai ficar congelando o tempo inteiro. Então a gente tem que tentar dar bastante dano nele agora, pra gente não perder muito tempo quando ele começar a congelar, né? Ó, filha da putinha. Ó, a vida desse monstro aí, galera, é 10 trilhões de vida. Só tem 10 trilhões de vida, só isso. Ó, ele tá congelando, como eu falei. A sorte tá caindo esses barril aí do cruzado, que faz parte do set dele, que na verdade não é um set, né? É tipo um conjunto lendário que eles usam agora. Isso ajuda pra caralho. Pode ver que quando esses barril dele caem, ó, a vida do bicho cai bastante. Aí, conseguimos aqui. Matamos o guardião da fenda e completamos a fenda maior 72. Dropou aqui uns itens lendários e itens verdes de 7, né? Só para vocês saberem, entenderem um pouco melhor. Os itens verdes são itens de 7, né? 7 são conjuntos, tá, galera? E cada conjunto tem um esquema diferente ali, ó. Então, conforme você vai tendo mais peças, mais coisas vocês vão ter ali de passiva, né? Com esse conjunto que você usa. O pessoal já tá indo pra cidade, né? Porque já uparam a gema. Eu vou upar as minhas aqui pro level 70. Acho que mais uma aqui. Puta, não deu. Só consegui evoluir uma vez. Então cada vez mais fica mais difícil de evoluir as gemas, né? Porque a gente precisa jogar cada vez mais em níveis mais altos para poder conseguir evoluir as gemas lendárias. Então vou tentar dar uma explicadinha aqui para vocês, pro pessoal que fica perdido, né, não entende muito sobre o jogo. Tá. Os itens verdes, como eu expliquei, né, são de 7, né? Tem as passivas deles, conforme você vai tendo mais peças, mais passiva você vai ter desse conjunto. Tem lendários que tem passivas também, tipo esse Couraça de Aquila. Ele é um lendário, só que se eu botar ele eu perco o passivo, a passiva do conjunto, né? Então para mim não vale a pena. Mas olha só esse lendário. Esse lendário ele dá quando estiver mais de 92% do recurso primário
todo dano recebido é reduzido a 50%. Ou seja, se eu tiver com isso aqui, mais de 92% disso aqui cheio, eu vou ter 50% a mais de defesa, né? Então ele é uma boa passiva. E esse aqui, Açougueiro, ainda está presente no cutelo. Açougueiro é um boss do ato 1. Quando você ataca com esse machado aqui, o açougueiro às vezes aparece. E esse aqui é um outro conjunto de arcanista. Só que eu não uso ele, eu tô usando o mais recente, que é esse Perneiras do Mistério e... Como é que é o nome mesmo? Delcere. Conjunto Delcere. Então tá. Lendários são esses marronzinho, né? Esses daqui são os raros e tem os mágicos também, que são azuis. Então tá, vamos reparar aqui os itens. Vou quebrar aqui, fazer virar a bola de fogo essas porra tudo. Maravilha. E vamos chegar ao baú. Meu baú tá todo desorganizado. Isso aqui é uma coisa ruim, cara, do diabo. Porque cada temporada, tipo, tu enche teu baú, né, cara, durante a temporada. Aí quando tu envia esse personagem pra tua conta, né? Quando começa a outra temporada, tu não vai poder jogar com esse personagem. Tu acaba tendo que enviar todos esses itens aqui. E lá na conta principal, né, com os personagens principais, tem as mesmas abas, o mesmo tanto de espaço. Então tu imagina, mandar todos esses itens, mais os itens que estão lá. Fica uma bagunça do caralho. Então é bem complicado isso, cara. Assim que estiver perto do final da temporada, quem for jogar Diablo 3, é bom dar uma organizada, né? Deixar só o que tu realmente quer e poucas coisas, né? Para não lotar lá o baú principal, porque fica uma bagunça e acaba até desanimando o cara. Então tá, ganhei vários pontos de excelência aqui do Paragor, né? Cerca de 5, né? 5 pontos. Eu tô investindo aqui em inteligência, porque eu já tô bem de vida, né? Até pensei em botar vitalidade, mas tô tranquilo. Então eu vou pôr mais inteligência, porque eu quero bater mais. Aqui no ataque eu já preenchi praticamente todos aqui. Só falta redução de recarga, que é agora que eu vou investir nele. Temos aqui vida, né, que eu já enchi aqui também, enchi todos, falta recuperação de vida. E aqui só falta a chance de achar ouro, olha só que maravilha. Vamos ver outra coisa que dá para mostrar para vocês. E se a gente quiser ter uma informação mais avançada, né, sobre o personagem, a gente clica em detalhes. A gente pode ver aqui todas as informações, né, do personagem, que é legal, né? Então vocês podem analisar, né, e observar e fazer outras coisas. Olha só, os caras querem ir mais uma, velho. Fenda 7-3, hein? Os caras tão animadinho, hein, mano. Então, vamos aproveitar o embarco, né? O embarco, o embalo. Vou ativar aqui o escudo. Vamos lá. Meter a santa porrada neles. Fenda 7-3, mano. Nossa, olha isso, velho. Olha que putaria do caralho, mano. Aí, ó, como diz o macaco, parece o show do YouTube, velho. É muito brilho, muito efeito aí na tela. Puta que pariu, mano. Olha minha vida caindo lá, ó. Aqui tá começando a ficar um pouco mais complicado. Cada nível de fenda fica mais difícil, né, galera? A vida dos bichos aumenta, o dano deles aumenta. Fica bem mais complicado, ainda mais que a gente tá jogando em grupo, né? Com quatro pessoas, fica cada vez mais difícil. Mas eu acho que é legal, né, fazer vídeo assim, galera, porque
Apesar do Diablo não ser um jogo da moda, né? Acho que é legal fazer porque não tem, eu acho, né, praticamente. Tem, até tem, né? Mas são poucos youtubers brasileiros que mostram algo assim, né, do Diablo. Uma coisa mais frenética dele, né? A gente vê muito gringo fazendo vídeo e tal. Brasileiros são bem poucos, mas tem canais muito bons aí. Brasileiros que focam até nos jogos da Blizzard e no Diablo. Inclusive alguns eu até assisto. Então vamos nessa, né, galera? Já tá tranquilo aqui, ó. Tamo na frente já do tempo da ampulheta ali do... da fenda do Nephalem maior. Porra, tá uma putaria desgracenta. Aqui na frente tem um Elite, ó. Tá brilhando ali porque os caras estão encarando uma coisa ruim aqui. Na verdade é um Champion, não, é o Elite. O Elite é amarelo, né, como eu falei, o Champion é o azul. A diferença é que os Elite, os amarelos, têm mais vida, né. E eles podem vir com mais poderes, né. Poderes... aqueles raiozinho, veneno, fogo, né. Gelo. E o meu arcanista até que tá resistindo bem, galera. Só que pra gelo ele tá muito fraco, cara. Então quando pega um bicho que congela, me fode, velho. Me fode porque a resistência a gelo é muito baixa. E na explosão do gelo eu já praticamente quase morro ou morro, né. Ou é um hit kill direto. Então eu tenho que ficar cuidando aqui. Olha só, cara, o... Nossa, eu entrei aqui sem querer. O cruzado morreu, velho. Acho que ele agora ele tá sentindo um pouco a dificuldade, né, mano? Olha só, a vida do bicho não desce, meu. E tá os quatro aqui batendo nele. O que que essa porra é? Ele é eletrificado, orbitante, não sei o que lá, não sei o que lá. Tá, foda-se também, tá morto, tá sentado no colo do capeta, é o que importa. Porra, tem outra elite aqui, velho. A vida dele é 3 trilhões. Coloquei a barra da vida dos bichos pra vocês darem uma analisada também. Quem conseguir, né, entender alguma coisa. Pra vocês sentirem pouca dificuldade aí. E eles trocaram o cursor do mouse, galera. Esqueci de falar isso no vídeo anterior. Agora tá esse cursor grande aqui que vocês estão vendo. Eles fizeram isso até de propósito, por causa desses efeitos na tela aí, ó. Pra galera poder se achar um pouco mais até. Porque realmente o cara fica meio perdido aqui. Tem que estar tipo no ritmo do jogo, né? No embalo da freneticidade mesmo. Senão o cara fica todo perdido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mata! Aê, carai. Vambora, vambora, que tá começando a apertar o tempo, hein. Ali tem um pilar. O cruzado ativou. E ele consegue chamar um elite, né, a cada pilar que ele ativa. Esses pilares dá, como eu falei, dão um benefício. No caso, esse foi o canalizante. O canalizante deixa a gente usar a skill o tempo inteiro por um certo determinado tempo. Falta 7 segundos pra acabar. Vocês podem ver que a gente até matou rápido esse mob, porque a gente conseguiu usar aproveitar, né, esse canalizante aí. Agora acabou. Agora os recursos do pessoal vão começar a ficar mais limitados. Thank you.
vocês até me desculpem aí, galera, se eu ficar um pouco quieto, mas é porque o cara tem que ficar prestando atenção em algumas coisas. Pegamos aqui outro buff agora, um outro pilar. Poder dimensional, isso aqui aumenta o nosso dano. Pena que esse aqui é rápido, acaba rápido. Mas o nosso dano aumenta muito, né? Inclusive vocês viram que a gente matou aquele elite facilmente, né? Foi por causa desse pilar aí que a gente utilizou agora. Os caras estão indo mais pra frente, então vamos acompanhá-los, né? Agora não sei nem mais quem seguir. Esse Lotus tá todo perdido aí. Mas a porra tá aqui, ó. A porra tá séria aqui, ó. Até que a gente tá indo rápido, velho. Tá, onde tá o Elite? Tá aqui no meio. Aí, maravilha, matamos. Vamos seguir em frente. E o legal do Diablo também, galera, é que esse co-op é bem legal, né, cara? Porque quando tu joga uma partida assim, tu fica na dependência total, né, dos outros também. Não adianta tu querer fazer tudo sozinho, né? Num nível desse, né, por exemplo. Só se o cara for muito overpower, né, muito forte mesmo. E que consiga aguentar tudo tranquilo e mata rápido, aí sim. Mas no nosso caso aqui, que é todo mundo mais ou menos parecido, cada um depende do outro, né? Então, o bagulho tem que ser bem co-op mesmo. Olha só, cara, quanto raio laser e mob. Puta que pariu, mano. Tal de Dante aí, o Bárbaro deu uma morrida ali agora, mas já tá de volta, né? Tá, a gente conseguiu aqui matar os elites. Não sei se eles vão querer bater, vão vazar, vão vazar. E outra coisa legal, galera, que no último vídeo que eu fiz aí teve um pessoal que voltou a jogar Diablo, cara, que eu tinha na minha lista. Inclusive até me falaram aí, pô, cara, assisti lá teu vídeo, deu vontade de jogar Diablo e eu tô de volta. Pô, legal, cara. É um joguinho que não dá pra esquecer, mano. Jogo bom é outra coisa. Apesar de velho, tá sempre atual, tá ligado? Velho entre aspas, né? Mas, como já faz quase 3 anos aí de lançamento... Aliás, já fez 3 anos de lançamento, né? Tá. Vamos matar o Guardião da Fenda, que agora é o Mandíbula Sangrenta. Esse aqui não é tão difícil. É só a gente tomar cuidado aí com os ataques e esses pulos dele aí, que é o ataque mais forte dele. Se tu não te cuidar, é hit kill, cara. Então o esquema, a galera, ficar em cima dele. Falta 3 minutos pra gente poder acabar essa fenda aí.
E a pancadaria tá rolando solta, né? Barbaridade, que bichinho xarope, mano. Fica só pulando e indo pra lá e pra cá, porra. Quanto que é a vida dele? 11 trilhões. Que legal, hein? Cada level de fenda praticamente aumenta 1 trilhão na vida dos bichos. Ó, quase que eu morri. Tive que usar uma poção de cura ali. Por causa desses pulos aí, ó. Às vezes ele dá um pulo crítico. Acaba tirando muita vida aqui do personagem. Conseguimos concluir aí a fenda 7-3. Inclusive o cara falou ali, boa! É isso aí, né, mano? Vamos pegar aqui então as coisas, nossas recompensas. E vamos aqui tentar upar as gemas. Vou upar primeiramente. Aqui está level 69, né? E agora eu vou upar essa aqui, porque essa aqui pra mim é uma das mais importantes. E não deu certo, maravilha. Eu vou voltar para a cidade. Tá bom, tá bom. Todas as gemas level 70. As gemas lendárias, né? Vamos aqui usar o livro de Caim pra poder descobrir os itens lendários que estão não identificados, né? É, não vem coisa boa pra mim. Só lixinho. Então vocês estão vendo, até em fendas maiores, com nível mais hardcore, vem itens ruins, né? Então o item aqui é muito na sorte mesmo. Você tem que jogar bastante, né? Pra poder ter a chance de dropar uma coisa boa. Tem gente aí que joga também há muito tempo aí, que tá inclusive com Paragorn alto e não conseguiu dropar coisa boa, né? Tá sofrendo lá pra passar de fenda 50 e pouco, por exemplo. Então é isso, galera. Ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, favorite. Se não for inscrito, inscreva-se. E um abraço e até o próximo vídeo, galera.